O trabalho da gente tem mais uma ligação essencial mesmo com a linguagem, que é uma linguagem de reprocessamento da música brasileira. Não importa se é uma zabumba, não importa se é uma guitarra, o importa é como você está aproveitando aquilo, que forma que você usa aquilo ali. Né? Rumos, terça, 11 da noite.